Aí, pessoal, mais um vídeo para vocês aí. Já vai dando joinha, dá um like pra gente, tá? Se inscreva no canal, deixa recado, ativa o sininho, tá bom? Compartilha com os amigos, tá? Após a vinheta, o vídeo começará. Solta a vinheta. Mas antes disso, vamos dar um tchau aqui do robô aqui. Vamos lá, robô. É isso aí, robô. Olha lá, ó. Isso, dá um like. Isso, dá um like. Bom, meus amigos, quem está no canal aí sabe que eu sempre faço essas caixinhas de sons, né? E eu já fiz com experiência com várias placas, né, decodificadoras. E chegou para mim agora essas placas decodificadoras, que eu vou fazer aqui umas caixinhas nessas barril de chopping, aqui esse barril de 5 litros. E vou fazer também em PVC assim. E essa placa ela é diferente, porque ela tem um potenciômetro. Além dela ter, essa aqui tem um potenciômetro, tá vendo? Essa daqui ela tem um potenciômetro, ó. Você tem que, só que só é volume. Só é volume, né? Ele só é volume. Essa daqui, ela, além dela ser mais potente, ela já é amplificada. Aquela de lá não é. Essa daqui teve que ter um amplificador separado. Essa daqui, não, ela já é amplificada. E além dela ter a própria power, liga e desliga na própria chave. Ela não tem, além dela ter volume, ela também liga e desliga, ó. Ó. Tá vendo? E tem uma outra opção também aqui, que é para microfone, o P10, pode usar o P10 aqui. Ela é bem mais robusta do que aquela plaquinha comum, né? Aquelas placas decodificadoras. É Bluetooth. O volume dela, ela tem duas saídas de 80 watts. Ao todo é 160 watts RMS, é claro. O fabricante fala. Ela funciona de 12 a 24 volts. Isso quer dizer o quê? Que em 12 watts você não vai ter 160 watts RMS. E a 24 watts talvez também. O fabricante diz que com 24 watts você vai ter 80 a cada saída, né? 160 watts. Mas aí vai depender do alto-falante. Aqui mesmo eu vou fazer um teste com dois alto-falantes de 6 polegadas da Bravox e dois alto-falantes de 5 polegadas da Bravox. Vamos ver qual é a diferença. Eu vou falar para vocês se eu gostei ou não. Mas é uma placa muito robusta e a gente vê pelo dissipador de calor, ó, no processador de áudio dela, a gente vê que ela aguenta assim uma pancadinha boa. E para funcionar de 12 a 24 volts, quer dizer que é uma placa decodificadora muito boa, tá? Bem maior do que aquela convencional, tá? Vou pegar uma convencional para mostrar para vocês aí. Olha aqui, olha a diferença. Essa aqui é aquela plaquinha convencional, que a gente já tá com e todo mundo conhece, né? Olha a diferença, ó. Dá quase 3 dela, né? Olha lá, ó. Ela é bem mais robusta, bem maior, né? E a plaquinha, ó. Ó. Vou pegar aqui. Essa plaquinha aqui, ela é... ela é 50 watts, 25, 25. Olha o tamanho da plaquinha, dissipadorzinho de calor, bem pouquinho lá, ó, o processadorzinho lá. E olha a diferença. Tanto em tamanho, então é uma placa que eu vou fazer uns testes aqui. Já me ouvi dizer que é muito boa e eu vou fazer agora um teste e vou dizer para vocês o que eu acho, tá bom? Então, hoje a gente vai instalar essa placa aqui. O modelo dela, pessoal, tá até escrito nela aqui, o modelo dela é uma JX-X1, tá? Dois canais de 80 watts, 160 watts, funciona de 12 a 24 volts, fica no vídeo aí. Vamos começar. Vou instalar primeiro uns alto-falantes de 6 polegadas e depois vou instalar uma outra placa em dois alto-falantes de 5 polegadas da Bravox, tá bom? Fica no vídeo aí, vamos lá. Então, pessoal, nessa sacolinha aqui que vem um amplificador. Tá o modelo dele aí que vocês estão vendo, ó. Olha lá o modelo, ó. JX-X1. Tá? É bem robusto mesmo. Aqui, ó, nesse encaixinho aqui é o lugar que vai a antena FM, que você vai instalar o fiozinho da antena.
Aqui esse vermelho aqui é a entrada da bateria. E aqui são as duas saídas, de 80 a 80, tá? Aqui é um potenciômetro normal, potenciômetro liga e desliga com power, né? Ó. Beleza? E dentro da sacolinha dele aqui vem um controle, desses controles robusto, bom, né? Aqueles controles top mesmo, bom, fácil de trocar música. Não é aquele pequenininho ruim, né? E aqui dentro da sacolinha aqui também vem o fiozinho da antena, que eu vou soldar. E vem aqui os três conectores aqui. Dois conectores da saída 8080, que vai para os alto-falantes. E esse aqui vai ser a alimentação. Beleza? Então eu vou. Aqui, ó. Um desses vai aqui. Um desse vai aqui e esses dois vão aqui nesta lateral aqui. Que agora eu vou. Esse aqui eu vou tirar, vou deixar aqui, eu vou deixar ele com nó aqui. Esse aqui eu vou soldar numa bateria. Como eu disse, você pode usar, pessoal. Você pode usar para alimentar isso aqui. Você pode usar uma fonte dessa 12 volts com amperagem boa. De 12 a 24 volts, você pode usar uma fonte usinada dessa aqui também, de 12 a 24 volts, pode ser quanto melhor a amperagem, melhor vai ficar para tocar ele. E você pode usar também um pack de bateria desse aqui, tá? Ou você pode usar uma bateria de no break. Vou pegar uma para vocês verem aqui. Ou vocês podem usar uma bateria dessa de no break 12 volts também. Funciona também, tá? Então vamos ao vídeo. É, eu vou pegar aqui agora e vou cortar uns fios desse branco aqui. A gente vai fazer agora instalar os alto-falantes de 6 polegadas, tá? Vou cortar aqui em dois tamanhos aqui pra gente soldar no alto-falantes lá. Então aqui, peguei aqui, ó, dois conjuntos de fio que vai pros alto-falantes. Então esse preto aqui vai ser o negativo e o branco vai ser o nosso positivo, que a gente vai, o branco a gente vai soldar no vermelho e o preto vai jogar, soldar aqui no preto, negativo. Vou soldar aqui pra gente soldar no alto-falante. Fica no vídeo aí que eu já volto aí. Então tá aqui, pessoal, ó. Soldei aqui, ó, fio branco no positivo e o preto no negativo e o branco eu soldei aqui no vermelho, né? Do positivo que vai na placa do decodificador e o negativo no preto, tá? Então aqui, o outro eu fiz a mesma coisa, ó. O branco, que é aqui eu fiz uma extensão para ficar maior, né? Mas pode ser. Então o vermelho aqui, no caso, ele é representa pelo branco aqui. Então o branco aqui é positivo, veio e ficou no vermelho aqui. E o preto no preto certinho. Então tá aqui agora, vamos virar os alto-falantes. Esses aqui são de 5 polegadas. A gente vai já deixar conectado aqui, ó. Conectado aqui. Então a parte de áudio já tá aqui no jeito, ó. Aqui tá a anteninha. A anteninha, como eu falei para vocês, tá escrito aqui FM, ele não tem segredo, é fácil de instalar, tá? Tá aqui bem instaladinho certinho. E agora eu vou instalar agora o cabo que vai daqui, que vai na bateria lá, tá? Vou pegar essa bateria azul aqui e vou soldar aqui uma chavinha aqui só pra gente fazer uma coisa e já volto aí. Beleza? Fica no vídeo aí. Então aqui eu soldei aqui um pack de bateria, aqui tem um conector de colocar fonte para carregar o pack. Aqui é um medidor de carga, um indicador de carga. Aqui é uma chavinha tic-tac liga e desliga que eu coloquei. Mas é aqui eu soldei aquele cabinho positivo e negativo que é aqui onde alimenta a placa aqui, tá vendo? Ó? Aí se a gente coloca ele aqui, ó, alimenta a placa aqui, ó. Beleza? Agora vamos ligar aqui o nosso tic-tac. E agora vamos ligar aqui agora para vocês verem, ó. Vamos lá, ó. Já ligou ali. Essa placa aqui, pessoal, ela vai de 0 a 16 a potência dela aqui, ó. Vai de 0 lá, ó, até o número 16. Porém, dá muito potência. Então, 8 aqui é a metade. 8 é a metade da potência e 16 é o último, tá? Mas é muito potente. Aqui desliga, liga. Vai colocar aqui agora para testar para vocês verem aqui, bom?
ficando o vídeo aí. Então tá aqui, pessoal, ó. Vamos ligar. Vou colocar aqui um pendrive aqui. Baixar aqui, pessoal. Então, ó, estão vendo, ó? Não é uma placa muito boa. É, você pode ver que tô aqui, ó, com quatro dedos meu aqui, ó, quatro dedos de largura ela aqui, ó, é quase uma chave aqui, ó, ela é bem grande, bem robusta, bem grande. Dissipador de calor embaixo, bom. E aqui não tem segredo, aqui é só aqui, ó, a entrada do capacitor aqui, ó, já tem um capacitor de proteção, você não precisa colocar aquele capacitor. Se quiser colocar um capacitor de 2200 microfarads por 16 volts, ou 25, se for 24, eu vou ter que colocar um de 5 volts, de 25 volts. Se eu colocar um pack de 12 volts, ou uma bateria dessa de 12 volts, ou uma fonte dessa de 12 volts, basta colocar um capacitor de 2200 microfarads por 16 volts. Baixar mais aqui. Se for para 24 volts, você tem que colocar uma de um capacitor aqui, ó. Positivo aqui, negativo do capacitor aqui, de 2200 microfarads por 25 volts. Mas não precisa, porque aqui já tem um aqui, tá? Mas estou falando se você quiser colocar, mas não precisa, tá? Tem umas plaquinhas que eu aconselho a colocar. Aqui mesmo eu coloquei. Aqui eu coloquei. E detalhe, não precisa colocar, aqui, ó, é a anteninha da FM, não precisa você colocar aqui aquele conversor de ruído, porque esta placa já, ela não tem ruído. Ela não tem, ó. Eu vou desligar ela aqui para vocês verem, ó, ó. Desligou, ó. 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 Sem barulho nenhum, ó. Sem trup, sem nada, ó. Ó. Vou ligar, ó. Ó, nada, ó. Ó. Certinho, só que ele funcionar aqui que vai tocar. Desligou, ó. Silêncio total, ó. Então não vai precisar você comprar aquele aquele conversor de ruído. Você pode ver que funcionou muito bem aqui e ficou muito bom, tá? Aí agora eu vou instalar uma outra nesta bateria aqui de 12 volts aqui, que tanto faz também, mas eu vou instalar agora as de 6 polegadas, né? Aqui é dois Bravox de 5 polegadas. E vou colocar agora os de 6 polegadas aí para vocês verem. Vamos ligar aqui. E vamos... Ficou muito bom, viu, pessoal? Beleza? Funcionando bem aqui. Tudo funcionando certinho. Aí, pessoal. Agora eu vou instalar agora a outra, tá? Fica no vídeo aí. Ó, aqui também tá aqui, ó. Isso aqui já ficou legal, ficou positivo, que eu coloquei uma extensão, ficou positivo vermelho até o final, não precisou daquele da outra. Lá teve, usou branco, né, como positivo. Esse não, usou vermelho mesmo. Positivo ficou vermelho, veio no alto-falante de 6 polegadas. Negativo a mesma coisa, o outro eu soldei a mesma coisa. Tá vendo, ó? Não tem segredo, só positivo e negativo. Já vou conectar aqui na placa. Aqui já tá ligada, né? Aqui já, ó, tá instalada. Aí agora eu vou instalar, como eu vou fazer o teste num de 5 polegadas e num de 6 polegadas da Bravox. Vamos ver qual é a diferença. Opa, tá colocando aqui, tá na lateral aqui. Isso é nos alto-falantes. Aí. Saída 80-80 tá aqui. É claro que em 12 volts não vai dar
não vai dar o saída 8080, porque ela saída 8080 só em 24 volts. Tenho minhas dúvidas também, mas tudo bem, né? Vamos lá. Então agora vamos ligar agora aqui a parte que está na bateria, né? Que é essa bateria que vocês estão vendo aqui. Vou ligar aqui agora. Vamos ver como é que ficou isso aqui. Opa! Aqui. Desligar. Vamos virar aqui agora. O alto-falante é bem maior, né? Aqui é 5 polegadas. E aqui é 6 polegadas. Vou tirar aqui o pin drive daqui. Vamos ligar aqui para a gente ver como é que ficou aqui, pessoal. O pin drive aqui. Ó. Aqui eu só não instalei a antena, o fio da anteninha aqui. Aqui eu instalei, não, o fio da anteninha. Aqui eu não instalei, não. Mas é aqui, tá? Muito bom, hein? Muito bom, hein? Muito bom. Ligar isso daqui também. É que tá sem pendrive. Pessoal, eu gostei, tá? Gostei, pra mim foi aprovado. Coloquei a mão aqui, ó. Não tá aquecendo. É só aquela temperatura normal, nada em excesso. Tem um dissipador bom aqui embaixo. Gostei, tô recomendando, tá? Essa placa muito boa. Ali ó, tem ó, o fone de ouvido, tá? Tem um microfoninho ali. Tem um microfone, se você quiser colocar um P10 aqui. Ó. Tem uma teclinha aqui, tem que... Tem vários recursos essa placa, eu gostei, tá? Gostei, tá aí, pessoal. Testei ela no alto-falante 5 polegadas da Bravox e no de 6 polegadas da Bravox, tá? É... Esses alto-falantes, vou virar uma aqui, virar esse aqui pra vocês verem. Virar aqui, mas vocês já sabem a maioria. Ah, ele aqui, tá aqui, ó, a potência dele tá 100 watts, 100 watts e 50 watts RMS, 4 ohms. Esse aqui também é a mesma potência, só mudou o tamanho da polegada, de 5 a 6 polegadas. Porém, essa plaquinha, ela funciona tanto em 4 ohms como em 8 ohms, tá? Então, é uma excelente placa, tá? Uma impedância boa, de a mínima dela é de 4, mas ela funciona 4 e 8, tá? Mas a mínima dela é 4, tá? Então a mínima de impedância desta placa aqui, tá, é 4 ohms, tá?
E ela funciona de 4 a 8. Você pode colocar 5 homens, 6 homens, 7 homens, 8 homens. Mas não pode colocar menos do que 4 homens, tá? Senão você estraga a placa, tá bom? Então, de 4 a 8 homens, você pode colocar tranquilo. A maior parte dos alto-falantes para essas caixinhas aqui, ó, da Heineken, ou caixa assim, ó, desse tipo, é tudo de 4 ou 8, tá? Homens, que são a impedância, tá? Gostei, viu, pessoal? Gostei. Pra mim tá aprovado, tá? Então tá aí, pessoal, ó. Conserta sereno, simplificando a eletrônica e toda a tecnologia. É que tudo isso aqui vai pra aquelas caixinhas lá, vai virar uns barril, um somzinho bom. Então tá aí, essa placa, o modelo dela, pessoal, é JX-X1. Ela é uma placa com potenciômetro, liga e desliga o power no próprio potenciômetro. Aqui, ó, liga, ó, e desliga. E já com potenciômetro de volume. E ela tem duas saídas de 80 e vai até 160 watts RMS. A alimentação dela é de 12 volts a 24 volts. E tem uma impedância mínima de 4 ohms, né? De 4 a 8. Você vai usar de 4, pode colocar de 4, pode colocar de 8 ohms. Então, o mínimo dela é de 4 ohms. Então, você não pode colocar nenhum alto-falante que seja menos do que 4 ohms. Senão, você vai queimar a placa, tá bom? E é claro, essa potência de 160 watts vai dar, talvez, o fabricante diz que dá, com 24 volts. Com 12 volts, é claro que não vai sair da 80-80, vai sair menos, pela metade, né? Mas com 24 volts, pela lógica, deveria sair 160 watts RMS. Mas gostei, tá? Tá aqui alimentado em 12 volts, tanto pelo pack aqui, que vocês viram o teste, como a bateria de 12 volts ali. O som ficou muito bom. É claro que os alto-falantes contribuem. Se tu colocar um Pioneer ou um JBL, vai melhorar mais ainda. O Bravox também não fica atrás, tá? É muito bom. Ficou, gostei da plaquinha. Pra mim foi aprovado, tá bom, pessoal? Depois você diz aí no recado o que, é que você achou, tá bom? Se você gostou, se você não gostou, tá bom? E olha no rodapé do link lá. Eu vou deixar a descrição de outros vídeos, de outras caixinhas que eu fiz, tá bom? Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Beleza? Ó, agora é a hora. Agora é a hora da dancinha do técnico, ó. Aí, valeu, pessoal. Mind games, but instead of safe.